E aí, gente? Beleza? Como estamos? Tranquilos? Deixa eu aumentar aqui a potência. Aí sim, hein? E aí? Tudo bem com vocês? Começou a semana, né? Começou a semana, segundou, né? É, o pessoal se preparando para viajar, né? Quem tá aí comigo aqui? Deixa eu ver. Olha lá. Carlão, boa noite. É, a galera toda aí chegando, chegando, né? E as coisas rodando, né? Segundona começou aí, nós vamos hoje tratar, né, logicamente, desses assuntos importantes aí, que nós vamos falar sobre movimentação, né? Você pode ver que nas lives diárias aí acontecem muitas perguntas, né? Então a gente vai rolar essas informações aí. Quem tá aí com a gente ao vivo? Vamos lá. Roberto Santana, beleza, meu rei? Maravilha. Wesley Coelho, boa noite. Pedro Cordeiro, meu rei, boa noite. Paulo Roberto Caetano, boa noite para você também, maravilha, hein? Marcelo Fialho, Gabriel Castro, eu senti falta sua, malandrinho. Onde você tava esses dias todos que eu não te vi na live aqui? Ó, pra você aqui, ó. Você que pula pro lado de lá que você vai ver, viu? Ó, puxar a sua orelha, rapazinho. Sorocaba presente, boa noite. A terra do cartão Sorocred, que virou agora Visa, né? É, o Caio Vieira, boa noite. Seu Zé Bonitinho. João Maria, boa noite. Paulo Diller, boa noite. Assisti em off. Tecnologia Notícias, boa noite também, beleza pura? Deixa eu ver aqui que entrou. Nós estamos com um membro, né, que... Ontem ele entrou aqui na live, vocês devem ter visto ele, que é o David Lucas, eu acho que é o nome dele, né? E ele é membro Black Car que entrou ontem na live, que vocês devem ter visto, né? E ele tem 18 anos. E uma das perguntas que vieram ontem foi que o gerente Van Gogh desse cliente falou que ele teria que ter 1.900 de limite porque ele é menor de idade, tem 19 anos. Já já eu vou contar a história para vocês do David, que ele tem 18 anos, que aconteceu hoje, tá? Tudo hoje. Ele virou mesmo Black Car ontem. Aí ele me chamou para conversar. Conversamos. Ele foi no Santander Select, no Van Gogh. Já já vou explicar para vocês. Ele é de Passos, Minas Gerais. E aí ele tá com a gente aí, é o David Silva. É David Silva o nome dele. Eu falei David Lucas, David Silva, tá? Já já eu mostro ele para vocês aí. Beleza? Então tem essa informação importante aí. Igreja Tech, boa noite. Raimundo Castro, boa noite. O Elton Dulce, membro do canal, beleza? Show, João Maria, Black do canal, João Cláudio Gold, Carlão, USA, boa noite, meu rei, tamo juntos aí, viu? Gabriel Guimarães, boa noite, meu rei. Cleiton Cacaroto, brasileiro, boa noite, tamo juntos aí, viu? Show de bola. Ah, quem que é aqui? A filhinha do Pedro. Ah, Alice, ó que bonitinho, ganhou um cartão Unique, Visa Infinity, hein? Olha que bonitinha a Alice, a filhinha do Pedro, né? Show de bola. É, David 028, boa noite. Ronaldo Costa, boa noite. Cadê o Rafael Levi, Ronaldo Costa, Nicolas Lopes, Anderson Carvalho, boa noite. Jefferson Menezes Gold do canal. Marcelo Teixeira, membro do canal. Lohan Gomes Almeida, boa noite. Alexandre Souza, boa noite. Vinícius Godoy, Plátio do canal. Jeffer Nunes, boa noite. Desencanado Floripa, ô, maravilha, hein? Floripa, top, top, top. Thomas Santana, Gold do canal. Osmar S. Mota, boa noite, meu rei. Gold do canal. Ícaro, boa noite. William, do Rio de Janeiro, boa noite. Cheguei, Rodrigo Mesquita. Como que será que é o nome do Rodrigo inteiro, né? Eu só entendo ele como Rodrigo. É, Mesquita, mas tem um nome completo, né? Paulo Coutinho, boa noite. Juliano Vieira, boa noite. Percival Sarmento, boa noite. Flávio Broseado, boa noite, meu rei. Cleiton Cacaroto, Gold, Isa Sapeca, ei, Isa. É. Jerusa, boa noite. Shirley de Oliveira, cadê você? Gustavo Rezende, doutor celular, boa noite. É, Patrícia, boa noite, minha querida. Isabela, Brasília, boa noite, minha linda.
Oswaldo Nobre, boa noite. Gold do canal. Rafael Levi. Patrícia Almeida, boa noite, minha querida. Gold do canal. Elton Dulce também. Raimundo Castro, boa noite. Ah, Gordinho Risonho, boa noite. Só pode ser nick do Edinho, né? Esse daí só pode ser o Edinho disfarçado, o nick dele. Esse eu acho que é o Edinho. Eu vou descobrir se é o Edinho aqui, vocês vão ver. Gabriel Castro, hoje vai ter Leandro na sua casa. Gustavo Paulo, boa noite. Carlinhos Alves, boa noite, Leandrão. Patrícia. Tiago. Vocês não sabem da maior. O João Dutra mandou uma mensagem para mim no reservado, ele é Black Card Luxo. E aí, Márcio, ele falou assim para mim, o João Dutra: Leandro, é verdade mesmo que o Edinho comeu quatro panetone ontem? Você não tava brincando, não? É verdade? Eu falei: não, é verdade. O Edinho comeu quatro panetone e uma garrafa de Coca-Cola de 2 litros. Eu fiquei a tarde toda lembrando disso aí e eu respondi o pessoal e eu não me aguentava, que eu respondia um e começava a rir, respondia um e começava a rir. Mas ó, não é fácil não, viu? Não. Já já, quem virou Black Card Luxo, eu já vou trazer pro grupo, tá bom? Acabando a live aqui, vocês entram, tá certo? Ajuda o Edinho aí, Rodrigo Mesquita, a reduzir a caloria dele, viu? Ajuda aí, por favor. Dá uma força para mim aí. Beleza? Show de bola? Gente, brigadão pelo carinho de vocês todos aí, pela força, viu? Quem puder se inscrever no canal, o botãozinho vermelho, se inscreva aí, é de graça, não paga nada. E o botãozinho azul, seja membro do canal, tá? Quem quiser virar membro iniciante, pleno, amo, alta renda, sou Black Card Luxo, não tem problema. Muitos me perguntam se para virar Black Card tem que ter o cartão Black. Hipótese alguma, o nome Black Card Luxo é o nome do nosso canal quando começou. Então foi uma homenagem para quando, naquele momento que o canal nasceu, nasceu chamando Black Card Luxo. E aí eu alterei ele dentro de alguns meses, né? Tem alguns inscritos que lembram disso ainda. E o canal começou como Black Card Luxo. Deve ter alguns vídeos ainda que eu falo Black Card Luxo, né? Então, qualquer cartão, cartão pré-pago, cartão de crédito, qualquer cartão que você cadastra no YouTube. Eu não tenho acervo e acesso a nada do YouTube. Então, é você com a sua conta e seu cartão, tá? O YouTube que gerencia com você aí sua conta. Eu não tenho acesso a nada. Do financeiro do YouTube, nada. Tá bom? Beleza? Olha, Rosivaldo, eu sei que o Edinho tem um estômago gigante. Porque quem conheceu o Edinho quando tinha 18 anos, 19, 20 anos, era um menino top, né? Brigava no exército. Aí eu não sei que desandou esse Edinho, viu? Eu acho que essas amizades dele que ele tem aí no mundo, eu acho que faz isso com ele, viu? Porque sei não, viu? Se nessas amizades do Edinho aí, viu? Que é tudo, né? Vamos pra lá. Ó, Elton, eu já falei pro Edinho: Edinho, você quer emagrecer, filho? Toma café. Toma café que é uma beleza. Isso aí já enche o papo, tá bom? Vamos lá então? Conhecer a galera aí? Raquel, Lucy, Levi e William, do Banco Original Digital, estão aí para ajudá-los a abrir uma conta no Banco Original. Caso vocês queiram abrir uma conta no Original, Raquel, Lucy, Levi e William, eles estão à disposição de vocês. Só chamar eles aqui no WhatsApp e falar com eles aí, tá bom? Uma conta digital completa. TEDs, transferências, pagamento de contas, recarga, investimentos, cartões de crédito internacional, Gold, Platinum e Black, todos podem ficar livres da anuidade. O internacional é aquele verde, não tem anuidade nenhuma. O Gold, 1 ano grátis se você abrir uma conta agora, o Platinum também e o Black também. Se você cancelou uma conta e quiser reabrir a conta, pode também. Se você tiver comprovante de renda, investimento, comprovante de renda, extrato de cartões de crédito quitado, né? Três faturas certinha, e você pode comprovar renda por eles também. Então daria certo para você abrir uma conta no original e poder ficar livre das anuidades dos cartões também, atingindo as métricas do ano. Então, por exemplo, ah, fiquei 1 ano grátis no Black. Para continuar ficando isento, 10 mil por mês de gasto mensal. Ou 300 mil de investimentos, né? E lembrando que o original logo logo terá aí uma novidade dos cartões, né? O cartão novo já
Já vi a imagem, lindíssimo o cartão do original. Não tem mais o número de cartão na frente, somente o nome, né? Então, um cartão premium, né, William? Show, meu rei. Jadson Santos, boa noite. Tranquilos? Ah, fevereiro aí, eu quero ver a Raquel em Belo Horizonte, hein? Fevereiro, Raquel, fevereiro. Vai preparando seu meu pão de queijo, meu Guaraná Mineirinho. Que comigo é assim, minha amiga. Quem vai pagar minha passagem para ir é você. E de volta, viu? E tomar um cafezinho também com a senhorita. Tá bom? Avisa seu esposo aí para mandar minha passagem já, viu? Tranquilos? E aí nós temos os consultores da Porto Seguro. Hoje foram muitos aprovados, né? Também no cartão da Porto Seguro. Hoje eu vi aí a galera do canal. Como que ele chama lá? Ele é da Bahia, né? Ele é do. De onde que ele é? Rapaz, o nome dele. Deixa eu pegar aqui para não esquecer, para não falar o nome errado, né? Foram vários, né? Mas aqui do Black Car foram três. É o Joel de Oliveira, né? É. Joel de Oliveira foi aprovado do Visa Infinity da Porto Seguro. 30 mil de limite, hein? Maravilha. Deixa eu mostrar para vocês. Ele tinha o cartão internacional. Cadê? Câmera 2, vamos lá. Ele tinha o cartão internacional. Aí ele mudou pro Infinity hoje e pegou trintão aí. O limite dele era fuleiro, né? Um limitinho fuleiro de 7 mil reais foi para 30 mil reais, né? Do Joelzão. Show! Maravilha! Então, caso vocês queiram aí abrir uma conta com o cartão da Porto Seguro, só chamar esse pessoal aqui da Porto. Cadê ele? Aqui, ó. Vamos lá? Opa! Ai, ai. Não. Consegui interromper rápido, né? A live aqui ela me deixa doida. Ah, ontem, deixa eu lembrar o que aconteceu aqui ontem. Cadê? Porto Seguro aqui. Ontem, vocês falaram assim para mim, Leandro, a live saiu fora do ar. Não. É que aqui tem vários botões, né? E aí, sem querer, eu apertei o botão de iniciar a live e não encerrar a live. E aí encerrou a live como se estivesse iniciando, né? Por isso que aconteceu isso ontem. Hoje estou de olho nesses botões aqui, que são vários botões. Se eu apertar um errado, já era. Então estamos aí juntos. E aí tá aí o pessoal da Porto, o Guilherme, o Flávio, a Mato Seixas Corretora, através de investir. Você pode fazer investimentos, ter aí todos os produtos da Porto Seguro com eles, cartões Internacional, Gold, Platinum e Black Infinity. Esses caras são bons. Esses caras são bons, tá? Então a galera toda tá toda com essa galera inteira aí, né? Beleza? Pura? Maravilha? Show de bola! Vamos lá. E aí nós temos. Cadê aqui? Vamos lá, que se eu apertar o botão certinho, se eu apertar errado aqui, eu não me entro. E aí nós temos também, né? O pessoal do Bradesco Cartões, American Express, Gold, Green, Elo Nankin, Visa Platinum, Visa Infinity também vocês podem solicitar aqui, que a gente indica para vocês os consultores, tá? Agora, gente, aproveita esse momento, quem não tem cartão de crédito ou quem está atrás de um bom cartão de crédito, vocês estão diante de bons cartões e que essa galera pode ajudar vocês. E é de graça, né? Então, por exemplo, o Banco Original, vocês têm aí a Raquel, a Lucio, o Levi e o William. Vocês têm aí os consultores da Porto Seguro. E esses cartões, que nem vocês estão vendo rodar aqui o nome deles aqui embaixo, gente, é assim, a Porto Seguro, a pontuação chega até 2,2 no Black e no Infinity. 10 acessos, ou para o Priority Pass, ou pelo Lounge Key. Ou você escolhe um ou outro, né? Ou se for o Visa Infinity, pode escolher um pouquinho na Priority e um pouquinho no Lounge Key. 66, 33, 3 e 7, você escolhe para o Visa Infinity. O Black é só no Lounge Key. Então, assim, original, Black com cashback. Porto Seguro, Priority e Lounge Key. O Bradesco Cartões, Lounge Bradesco, né? Lounges American Express, Elo, ou seja, tudo que tem de bom no mercado, eles estão aqui. Então, mais fácil, você não tem que abrir, por exemplo, no Bradesco, abrir uma conta para ter um cartão. Só chamar os consultores. Que eles falam com você. Quer pedir um cartão na Porto? Tá aqui para você. Quer falar com o original? Eles estão aqui com vocês. Então tá aí para vocês, essa galera toda dando uma força para quem não tem um cartão de crédito, quer iniciar agora. E lembre-se que a pontuação chega até 2,2 e com acessos à sala VIP, milhas que nunca expiram, são bons, né? Cartões bons
que não deixa a desejar nada para ninguém. Logicamente tem aquele ranking dos melhores cartões do país, mas dificilmente, gente, eu tenho o cartão Unlimited, eu tenho o Visa Infinity do Unlimited, eu não uso. Eu devo R$ 28 na fatura do Visa Infinity. Só para vocês terem noção. Eu devo R$ 300 na fatura do Mastercard Black do Unlimited. Então, assim, você fica concentrando os benefícios de cartões mais voltado para aqueles do momento. Hoje, para mim, é o Latam Pass. Eu estou focado nele, né? E um pouquinho no Azul. No Azul, eu acho que eu devo atingir aí as metas do ano, né? Um ano mexendo com ele, deve conseguir. Mas é legal que vocês tenham, né, um bom cartão, um bom crédito. Igual esse cara aqui que eu vou falar já já dele, que é, ele virou membro Black Card ontem. Tá super feliz da vida, tem que ver a emoção dele, tem 18 anos e 4 meses. E aí ontem teve uma pergunta que eu lembrei justamente dessa pergunta, falei, eu vou falar para a live hoje, né? Beleza, Pura? Então, recado dado, vamos entrar então no nosso assunto de hoje de movimentação? Beleza, Pura? Então, vou rodar a vinheta e em seguida a gente já entra neste assunto aí, tá bom? Vamos lá no pergunta, eu respondo. Vamos lá. Leandrão, tudo bom? Giancarlo Goiânia. Há um tempo atrás eu falei para você que assim que meu cartão Black Merit e o Limit Visa e Master chegasse, eu faria um vídeo e mandaria aí pro canal. Abraço para você, abraço aos membros, abraço para toda a galera que participa das lives aí. Galera, vira membro aí, vale a pena, dá uma olhada. Antes de ser membro, galera, eu tinha esses cartões aqui e agora eles estão aposentados, sabe por quê? Dá uma olhadinha aí, ó. As dois ali, ó. Meus três queridinhos, meu Black Merit e meus dois Unlimited, o Visa e o Master. Abraço para todos aí, ó. Opa, Leandro, tudo bom? Pessoal aí do cartão de crédito Alta Renda. Queria agradecer principalmente aí as dicas do canal, e também em especial ao Leandro Vieira, que essa semana, na segunda-feira, já foi contemplado aí com o Elon Nankin Diners Club, chegou para mim. Muito obrigado aí, viu? Abraço. Eu tô aqui vendo o David aqui, né? Eu tô pegando aqui as informações dele para ver se eu consigo trazer para vocês ver a felicidade dele aqui. Aí eu tô procurando ele aqui, né? Achei. Eu vou mandar pro Edinho mostrar para vocês como que funciona, né? Aí o Edinho vai mandar para mim, eu quero mostrar para vocês aí sobre ele, né? Vamos ver se o Edinho me manda. E eu quero mostrar para vocês. Gente, é muito legal. Porque quando você tem uma conta boa, igual esse menino fez, aí você fala assim, nossa, que legal, né? Show de bola. E realmente, que deixa eu ver se dá pra mostrar. Ah, não tá entrando. É uma pena, mas eu vou mostrar na câmera 2. Ó, não tá entrando na câmera de espelhamento, mas na câmera 2 eu vou mostrar. Olha bem. Ele foi aprovado hoje no cartão Elite com 11.550, ó. Tá vendo? 11.550. Beleza? Pronto. E aí, o que acontece? Esse menino, ontem, né? Ele falou assim: Leandro, eu quero ser Black Card. E entrou como Black Card. Só que ontem vocês devem ter visto uma pergunta de um dos inscritos. Deixa eu liberar aqui. Um dos inscritos, né? Que falou assim: a pergunta, Leandro, para ter uma conta Van Gogh e tal, a minha gerente falou que com 18 anos, 19 anos, ele tem 19 anos, eu não consigo ter mais limite. O limite dele era 1.950, vocês lembram? Quem estava na live ontem viu. Aí eu falei, em hipótese alguma, isso não existe. Isso não existe. E aí ele acabou. Acabamos a live. Aí entrou o David. E aí o David foi aprovado hoje. Só para vocês terem noção. A renda. Ele não ganha isso. Ele não ganha isso. E aí uma das mensagens do David para mim foi assim: Leandro, você falou aquilo na live de relacionamento. E realmente é tudo, né? Relacionamento é tudo. E aí vocês viram que ele foi aprovado 11.550 no cartão Elite, né? No cartão Elite. Foi aprovado. E ele tem 18 anos e 4 meses. Então, para tentar responder aquilo de ontem, quebraria o que a gerente falou para ele que 19 anos é muito risco para o banco. É aquilo que eu falei. Quem é ela para falar isso para um cliente, né? É a mesma coisa, está falando assim, você é um cara que não vai pagar suas contas. É assim que eu entenderia se ela falasse isso para mim, né? Então não é assim que funciona. Deixa eu mostrar para vocês verem aqui. Eu acho que não tá aparecendo ainda, né?
Mas já já vai aparecer aqui na tela, vocês vão poder ver direitinho aqui. Beleza? Show de bola. Maravilha. Mas tá aí para vocês. Vamos entrar então naquele assunto sobre a conta corrente e a movimentação. Beleza? Show. Então vamos lá. Muitas pessoas me perguntam assim, Leandro, para poder abrir uma conta num banco e fazer uma movimentação sadia, para que o banco me dê mais crédito, me dê mais limites, como que eu devo proceder para poder fazer uma movimentação saudável? Saudável. Beleza, vamos lá. Gente, primeiro eu quero falar o que acontece com quem faz coisa errada, tá? E depois eu dou o passo de quem faz a coisa certa. Então vamos lá. Muitas pessoas fazem a movimentação da seguinte forma. Eu vou falar primeiro o errado, depois eu vou falar o certo, tá? A primeira pessoa, ela faz o seguinte, Raimundo. Ela vem, abre uma conta no banco A, no banco B, no banco C, no banco D e no banco Y. Vamos falar aí cinco contas. Cinco contas. E essas cinco contas, eu vou dar nome de nomes, tá? Banco Original, Banco Inter, BS2, Santander, Bradesco. E tem uns que vai no Itaú, na Caixa Econômica e Banco Brasil. Tá certo? Bem, quando a pessoa faz isso, ela ganha, por exemplo, R$3.000 por mês. Só que ela tem condição de movimentar todos esses bancos que eu acabei de falar para você. E aí o que ele faz? Ele pega lá R$3.000 que ele ganha por mês, joga pro Banco Inter, joga, aí ele pega e transfere pro Original, do Original ele joga pro BS2, do BS2 vem pro Santander, Santander vem pro Bradesco, e aí ele começa a voltar o dinheiro que ele pegou no primeiro banco e ele gira para todos os bancos. Não bastasse isso, ele pega isso no mesmo dia, isso sequenciado, tá? Aí passando esse momento, ele vai e faz um boleto de depósito no Banco Inter, que não tem tarifa nenhuma, e faz o pagamento pelo Banco Santander. Do Santander, o dinheiro cai pro Santander, ele volta o dinheiro pro Banco Inter e joga pro Banco Original. Aí ele vai no Original, faz um boleto, o dinheiro cai, por exemplo, no Bradesco. Do Bradesco volta para o banco e assim ele vai fazendo. Quando você for observar, no mês ele movimentou, por exemplo, 30, 40, 50 mil reais com 3 mil. E aí ele tenta pedir um cartão de crédito, ele tenta fazer um financiamento, ele tenta pedir alguma coisa e é negado. Sabe o que acontece, Jonathan? Ele fica nervoso. Ele ou ela ficam nervosos. E aí fala assim, eu vou falar com fulano que vocês não me aprovou, porque eu vou ligar no Banco Central, eu movimento 30, 40 mil reais por mês. Só que tem um perigo total aí. Porque quando a pessoa vai por esse lado, de fazer isso que eu acabei de falar aqui agora, existe um risco total. Porque o banco pode bloquear o seu dinheiro nesse momento do carrossel e você ter que provar para a justiça que você é uma pessoa idônea. E aí você pode cair, o tiro que sair pela culatra. Que eu já vi muitos casos aqui, né? Então, quando eu converso com os grandes bancos e tal, eles falam, Leandro, você não tem noção que passa por aqui por dia. Por quê? Porque as pessoas acham que fazendo esse tipo de movimento é movimentação e não é. Não é movimentação. Isso não é movimentação. Você sabe o que é movimentação? Vou explicar para vocês agora o que é certo. Para vocês entenderem o que é certo. E aí, desse certo, vocês mudam a tática, né? Eu não estou ensinando ninguém a ser bandido, não. Longe de mim. Eu estou mostrando o caminho que é certo. O caminho errado é isso que eu fiz, né? Que vocês fazem. Agora, quando eu falo vocês, são as pessoas que tentam ganhar em cima dos grandes bancos, das fintechs, desse modelo. Tá certo? Agora, eu vou explicar para vocês o modelo correto de fazer. Vamos lá. Quando você tem uma conta corrente num banco, tá? E você quer mostrar para o banco quem é você, de cara o banco já sabe baseado as informações que ele tem no Banco Central. Então vamos lá. Uma pessoa que tem um crédito liberado, que ela tem linhas de crédito liberado, eles estão dentro da linha da curva, que são pessoas que terão crédito.
Para que vocês entendam um pouquinho o que eu estou falando, é o seguinte: os bancos sabem o tanto que você tem retirado, ou seja, o tanto que você tem de crédito disponível. Então, baseado a esse disponível, eles liberam ou não para você o crédito, tá certo? Agora, para você poder mostrar para os bancos quem é você, você precisa mostrar alguma coisa. E que forma é? Olha, eu tenho lá débito automático no banco, nesse banco primário, né? No meu primeiro banco eu tenho débito automático, eu tenho pagamento de contas, eu tenho transferência bancária, eu transfiro para minha conta do... Eu, tô falando Leandro, tá? Então vamos lá. Minha conta primária qual que é? Santander. BRB. Original e Banco Inter. Então vamos lá. BRB, Santander, dois débito automático, todos os cartões de crédito Santander tá lá, pago a fatura pelo próprio Santander, transfiro do Banco de Brasília para o Santander, do Santander para o Banco de Brasília, no meu próprio CPF. Certo? Eu transferindo para o BRB e o meu para o Santander. Pagamento de contas, tudo que eu pago no BRB. Certo? BRB. Então, quando o banco puxar a minha movimentação, ele vai enxergar que tenho dois grandes bancos movimentando. Quais são? Santander, BRB. E o original? O original eu uso o cartão deles de vez em quando para pagar boletos. Para mim não perder a oportunidade de não pagar anuidade. Então, você vai lá, paga um boleto, de vez em quando faz uma comprinha na internet com o original, né, das promoções. Do original eu transfiro o dinheiro então, do Santander para o original e pago o boleto lá. E o do Banco Inter? Transfiro do Santander ou do BRB para o Banco Inter. Via Pix, agora é só Pix, né? Via Pix. Pois bem, feito isso, se pedirem para mim a minha comprovação de renda, eu tenho um imposto de renda. Mas, Leandro, eu quero ver a sua movimentação para provar o que você ganha no imposto de renda. Porque agora é assim. Eles querem ver o imposto de renda que você declarou e querem ver a movimentação para ver se é verdadeiro. Aí você pega e manda a do BRB, por exemplo, que é a minha. Vai para ele lá. Aí ele questiona, quem que é a Alessandra Vieira? A Alessandra Vieira é minha irmã. Por que que tem transferência para ela na sua conta? Porque a minha irmã pediu para mim tanto dinheiro, eu peguei e transferi para ela do Banco do Brasil. Ah, tá, só por isso. Pronto. Por que a minha movimentação não é suspeita? Porque eu tenho as fontes e as origens. Então, se perguntarem para mim, por exemplo, vamos falar, Deus me livre e Deus me guarde, que um dia a minha conta seja bloqueada por suspeita. Olha, foi bloqueado porque entrou aqui R$ 1.500, R$ 2.000 na conta do Banco do Brasil. Ok, a origem foi tal, tal, tal. Nada a esconder. Então, neste momento, isso chama-se movimentação sadia. Eu fico pegando dinheiro do Banco de Brasília, jogando para o original. Do original eu jogo para o Inter, jogo para o Santander, jogo para o Itaú, jogo para o Banco do Brasil. Não, eu não faço isso. Por isso que eu nunca tive conta cancelada. Nunca tive. Conta de grandes bancos, de bancos digitais, eu nunca tive. Eu tive uma única conta cancelada por desinteresse comercial do Nubank. Porque eu cancelei o cartão quando eles me deram R$300. E depois lá na frente cancelaram minha conta, né? Mas já expliquei o motivo para vocês, que deve ser pelo Mercado Pago. Pois bem, é isso que é uma grande movimentação. Leandro, eu posso transferir dinheiro da minha irmã para o meu pai? Gente, vocês podem fazer o que vocês quiserem. Se você estiver sabendo o que você está fazendo e uma hora eles perguntarem para você e você souber responder, não tem problema. Vou dar um outro exemplo. Muitas pessoas têm... Eu tenho uma conta PJ. E a minha conta PJ, eu preciso que, de vez em quando, pedem para emitir nota fiscal. Então, eu tenho uma conta PJ no BRB. Débito. É só débito. Tá lá. Aí, cai R$1.000 na minha conta do BRB. Aí, eu pego e transfiro para a conta do próprio BRB. Então, eu saio da jurídica e venho para a física. Isso aí é suspeita? Não. Eu tô tirando da minha conta jurídica e jogando para a física. Eu não vou usar a jurídica. Eu não uso a jurídica para nada. Eu não uso. Só uso a física. Então, isso é movimentação suspeita? Não. Não é movimentação suspeita, porque é uma conta minha. Então, muitas pessoas usam a conta jurídica da sua própria empresa para transferir para a física. Ok. Isso não é suspeito nada. Mas,
Se você fizer ao contrário, pegar a conta jurídica, jogar para a física, da física jogar para as outras contas e voltar para a jurídica, e da jurídica você fizer um pagamento, é suspeito. Outra coisa, vocês já viram que alguns bancos liberam folha de pagamento. Aí a pessoa tem uma conta jurídica, tem uma conta física, e ela pega quem? Ela pega 3, 4 pessoas e cadastra como se fosse funcionário da empresa. Porque o banco não pede FGTS, não pede nada. Vai lá e cadastra. Aí ele faz pagamento de folha de pagamento no nome das 4 pessoas. O dinheiro cai lá. Essas 4 pessoas depois devolvem para ele na conta física. Ele pega e devolve para a jurídica. Suspeitíssimo. Você vai ser cancelado por desinteresse comercial. Se prepara que você vai ser cancelado a qualquer momento por desinteresse comercial e ainda mais. Você ficará com o dinheiro bloqueado. Aqui no canal, já tive assim, ó, de gente com conta cancelada. Cancelada sem dó. Santander, Bradesco, Banco Brasil, Itaú, por fazer essa jogada. Então, tomem cuidado com isso. Isso aí é considerado fraude. Tentar passar a perna é fraude, né? Bem, mas aí é tudo coisa jurídica que vai se envolver, que não tem nada a ver com nós, conosco nesse momento. Bem, se eu pegar a minha conta do meu pai, que é aposentado, e da minha mãe, que é aposentada, e pegar o dinheiro dessas duas contas que eu que faço por eles e jogo na minha conta, é suspeita? Não. Vou dar outro exemplo para vocês. Outro exemplo, meu pai é aposentado. Meu pai não vai no banco. Quem recebe meu pai do Itaú naquela conta e conta sou eu. Eu que recebo meu pai, digital, não vou no banco, digital. Transfiro para a conta da minha irmã, direto, não passa pela minha. Se eu quisesse movimentar, eu podia fazer. Meu pai, pela minha conta, conta da minha irmã. Não. Da conta do Itaú do meu pai para a conta do Santander da minha irmã, direto. Para minha irmã isso é bom? É ótimo. Porque cai o salário do meu pai lá de aposentado, está movimentando a conta da minha irmã, para ela é ótimo. Para mim, não, porque não passa pela minha. Eu só transfiro da dele para minha irmã, né? Porque meu pai não tem condição de fazer isso. Então, isso chama-se movimentação. Tá certo? É algum problema? Nenhum problema. E se eu transfiro do meu pai para minha conta, da minha conta para da minha irmã, nenhum problema. É que eu não tenho esse tempo, né? Você imagina? Tira do meu pai, joga para minha, da minha para minha irmã. Olha a carruagem que faz. Não quero. Então, para mim, não. Cara, vocês precisam entender que movimentação é movimentação. E vocês não têm que ter medo de fazer uma movimentação se é uma movimentação sadia. Tá certo? Então, quando você pega uma transferência da sua irmã, do seu pai, do seu primo, outra coisa que chega para mim aqui assim, é que eu preciso fazer muitas transferências durante o dia. Não tem problema. Não tem problema fazer transferência, fazer 10, 12, não tem problema. Se você faz transferência sabendo que são transferências sadias, transferências idôneas, não tem problema. Você pode fazer. É movimentação? É. Agora, se você estiver fazendo isso pensando que isso será a sua renda para o banco, esquece. Esquece. Movimentação para renda de banco é outra coisa. Aí nós vamos entrar aqui agora. Aí, o Gemerson, agora que nós vamos entrar no que é gostoso. Como que o banco calcula a renda por movimentação? É agora que vocês vão agora que vocês vão entender o que é renda por movimentação. Igual a que aconteceu com o David, né? O David foi isso. O David... Olha lá, ó. Esse menino aí, ó, tá vendo ele aqui? Ele conseguiu essa renda. Agora, a renda que a gerente colocou pra ele não é essa renda não, viu? Eu te falo, Raimundo, que essa renda que ele ganhou, esse cartão aqui, ele não ganha essa renda. E eu posso dizer pra vocês, ele só não é select porque na cidade dele não tem. Ele mora em Passos. Pra ele ser select, ele tem que ir pra Ribeirão Preto, a mais próxima. Ou ser digital. Então, vamos lá. Prestem bem atenção, né? Vamos lá. Como que o banco calcula a renda dos clientes? Alguns falam, tudo que entrou e saiu. Não é assim, não. Vamos lá. Quando você faz a movimentação do mês, que é de 1 a 30 ou 1 a 31, fecha o ciclo. Então, tudo que entrou de crédito, tudo que entrou de débito.
Então, para que vocês entendam, é uma contabilidade. Para que vocês saibam, quem estudou administração e fez contabilidade sabe que nada mais é que entradas, saídas, tá certo? Então, você faz uma entrada e uma saída. Tudo que entrou de crédito deveria ser considerado movimentação, mas não é. É retirado algumas coisas. Deixa eu dar um exemplo para vocês entenderem. Vamos lá. Você fez uma movimentação da sua conta, como eu acabei de falar, da sua irmã, porque a sua irmã recebeu um salário e ela quer mandar para a sua conta para fazer um investimento na sua conta. Então a sua irmã pega uns 10 mil reais, transfere para a sua conta naquele mês, tá certo? E esse dinheiro fica parado na conta de investimento. Você pegou da conta corrente e tacou para o investimento. Ok? Prestem bem atenção que eu vou explicar o porquê eu estou falando isso para vocês. Aí você foi lá e caiu dois débitos automáticos, uma conta de água, de luz, TV a cabo, caiu nessa conta. E aí, nesse momento, caiu um pagamento da sua empresa para você. Caiu o salário lá. Ok? E aí, caiu alguns pagamentos que você fez de recarga de celular, um consórcio, uma previdência, uma capitalização, um seguro de vida. Caiu ali também. E aí você fez o balanço de entrada e saída. Tudo isso que eu falei para vocês considera-se como renda. Tudo que entrou de crédito. Tudo que teve de débito. Então, um vai matando o outro, então considera-se o crédito. E o que não seria considerado como renda nesse caso? Vou dar um exemplo. Imagine você nunca teve essa transação no banco e o banco pegou e viu que caiu na sua conta, por exemplo, uma rescisão trabalhista. Aí tá lá, rescisão trabalhista. Isso o banco considera como renda? Não. Ele vai enxergar lá que foi uma rescisão, ele elimina isso porque ele sabe que o mês que vem você não vai ter. Então, isso ele não considera. Uma ação trabalhista. Ah, movi uma ação contra a empresa, caiu lá. Eu ganho? Não. Diferente de um advogado, que advogado não tem salário fixo, o caso do advogado é, eles entram com a ação e ganham, entra com a ação e vai formando carteira e vai caindo processo, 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 o advogado sim. Esses processos que acontecem de advogados, que caem na conta corrente desse advogado, considera como renda. Ou eles colocam como uma renda presumida para esse advogado. E médico, dentista, a mesma coisa. Começa-se como uma renda presumida e depois cria-se então a movimentação. Previdência, capitalização, seguro, consórcio, débito automático, pagamento de água, de luz, telefone. Leandro, mas a conta de luz não está no meu nome. Não tem problema. Caiu na sua conta? Movimentação. Leandro, a conta de telefone está no nome do meu pai. Não tem problema. Está na sua conta? Para cima. Tudo isso é movimentação sadia. Ou seja, quando você movimentou no mês tudo isso, o banco entende que é uma movimentação. Ou seja, para o Santander, no caso, é uma renda que você tem. Ou seja, você pagou lá, exemplo, movimentou durante o mês 30 mil reais. Sadio. Então isso daí, perfeito. Ok? Ah, Leandro, eu fiz vários TEDs e DOCs de uma conta para outra minha para poder passar pelo banco tal, para pagar tarifa. Você vai ter a desculpa do banco que vai falar que isso daí não é movimentação. Porque você está jogando de um banco para o outro. Como que o banco vai saber? Não tem como. Para ele, você pegou do banco Inter, jogou para o Banco Santander. Do Santander, você foi lá e jogou para o Banco Inter de novo. Então, ou seja, você leva e traz. Isso não é movimentação. Prestem bem atenção no que eu expliquei para vocês. A forma que eu fiz a operação aqui agora. Tudo isso que eu expliquei aqui agora, que vocês viram que eu expliquei, duas formas. A forma de girar entre as contas e a forma sadia de pagar as contas. Então, quando você paga uma conta dentro da sua própria conta, a sua conta principal, ou a secundária, ou terciária, não interessa. Você está transferindo dinheiro, você está pagando contas direito, idôneo, certinho, não tem problema nenhum. Se você quiser comprovar a renda através de dois bancos, você pode. Por exemplo, nós vamos ter aí lá na frente, eu vou fazer um vídeo falando de casa própria. E eu quero trazer uma surpresa para vocês. E aí, vocês vão ver que o banco pediu para mim toda a minha movimentação. Aí eu tive que pegar a movimentação do BRB, do Santander e mandar pro gerente. Isso pode?
Pode. Se você tem um gerente competente, um gerente dedicado, um gerente parceiro, um gerente que é gerente, gerente. Olha o português, hein? Gerente, não gerente. Gerente. Com E no final, gerente, né? Vocês vão ver que você vai ter uma renda, pum, vai explodir. Igual aconteceu com esse menino aí, o David. Ele falou: Leandro, eu não ganho isso. Eu não ganho isso. E aí o gerente dele foi e colocou uma renda para ele e deu esse cartão para ele. Mas, Leandro, 11 mil reais. Mas, gente, o cara tem 18 anos de idade. Tem 18 anos de idade. Abriu a conta agora. Pegou um cartão, um cheque especial e já tá pulando para Select. Não tá bom? Não tá bom? Tá ótimo. Tá perfeito. Então, o meu gerente falou que eu tenho 18 anos, eu sou risco. Que risco nada? Quem é ela para falar que você é risco? É gerente com E no final e o gerente com I no final. Eu lembro de um diretor que falou assim para mim: existe aqueles diretores que fazem uma economia. E aqueles que fazem uma economia, né? E a mesma coisa da movimentação. Tem gerente que vai falar para você: ah, isso não considera, isso não... Sabe? Você conversa com o gerente e fala: olha, eu tenho essa movimentação aqui porque passou por isso, por isso, por isso. Se você conversar com ela, com certeza ela vai entender. E muitos de vocês acabam perdendo uma oportunidade que aceita tudo que fala, né? Não pode ser assim. Vocês têm que dialogar, conversar, falar com a pessoa. É direito, não é ir com três pedras na mão. Eu vejo alguns do canal do Black Cara aqui que me chamam pra conversar, fala: Leandro, cara, não consigo isso, não consigo aquilo. Eu falo: cara, é totalmente você tá fazendo coisa errada. Tem alguma coisa errada você fazendo, porque não é normal isso que você me fala. Porque eles me falam comigo, tirando dúvidas e tal, eu tiro as dúvidas e falo: olha, não é normal isso. Tem pessoas que já entram no Black Card e o cara já pimba, pá, pá, vai mostrando aqui os cartões que vai conseguindo, abrindo conta, financiamento de casa, carro, veículo, comprando seu imóvel, construindo seu comércio, restaurante, e pá, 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 e outros vão ficando e fica. O que está acontecendo? Tem coisa errada. Qual é a movimentação que você está fazendo? Não está errado? Tem coisa errada, né? Então, foquem nisso. Se vocês fizerem direitinho, pegaram lá na conta A. Na conta, não tem problema, você pode ter quantas contas você quiser. Você pode ter conta no Banco Inter, Original, Santander, tá, não interessa. Eu tenho conta no Banrisul, Santander, no Banco Brasil. Eu tenho todas. E eu movimento todas? E nunca. Jamais. Não tenho condição para isso, né? Agora, você abriu conta para quê? Vocês já sabem. Eu abro para testar, mostrar se vale a pena ou não vale a pena. Agora, quando começa a cobrar tarifa, pimba, cancela. É assim que funciona. Agora, a movimentação, você faz ela dentro das condições normais, normais. Ah, eu vou transferir para meu irmão transfere para minha irmã. Minha irmã, meu, o banco, gente, eu não ia falar isso não, mas eu vou falar para vocês aqui. Não é quebra de sigilo bancário porque eu não vi, tá? É conversando com o gerente tal, tal, tal. Se vocês ouvissem o que um gerente falou para mim, que eles pegaram de um cliente, ele não, eu acho que o banco não prende ou não vai para uma ação judicial, acho que porque não quer. Porque se você visse a quadrilha que eles pegaram fazendo isso, na pandemia agora, o cara tinha uma conta corrente, uma conta numa empresa, então eles tinham uma empresa, uma conta corrente, e aí várias laranjas. Então eles pegavam a empresa, cadastravam todos os funcionários, que fantasmas, e jogava dinheiro para essas contas. E aí depois esses funcionários devolviam, né, entre aspas, funcionários, devolviam para ele. E aí fazia essa movimentação gigante. Sabe por quê? Pagamento de salário caindo na conta da pessoa, explode os limites. Então você imagina assim, essa empresa pagar para o funcionário 10, 12, 15 mil por mês de salário durante alguns meses. O banco percebe, opa, é salário. Vai caindo, vai caindo. Aí os limites vão aumentando. Chega numa hora que ele vai lá e dá o golpe. O banco pegou antes. O banco cancelou a conta e todos os funcionários que viu que era fantasma. Então, essas coisas que vêm acontecendo, não adianta a gente querer ser esperto com o banco. Eles são espertos. Eles entendem quando é a movimentação falsa, né? Por isso que vocês têm que tomar cuidado ao fazer movimentações suspeitas. Que aí vocês podem cair e ter que justificar o porquê
que houve isso. E para justificar, gente, dá uma dor de cabeça. Para você reabrir uma nova conta, depois que foi cancelada, eu vou falar mais para vocês. Tem um advogado de um grande banco que falou comigo, para saber, olha bem, para saber o que, que era esse código que aparecia na conta do cliente. Comigo. E eu falei, olha, isso daí é isso, isso, isso. Para fazer uma defesa. O cara tinha sido a conta cancelada e, pasmem vocês, o banco escreveu cancelamento definitivo. Porque existe o cancelamento parcial, que uma hora ele pode reabrir a conta, mas quando coloca cancelamento definitivo, você nunca mais abre conta com o seu CPF nesta instituição financeira. Pode entrar com ação judicial, pode ver o que você quiser. Você nunca mais abre uma conta nessa instituição. Né? Então, eu acho que é assim, trabalhar direitinho não tem nada de errado. Né? Fazer as coisas certas só tende a ganhar. Fazer as coisas erradas, num primeiro momento você vai conseguir, depois você vai cair. E se eu contar para vocês aqui o tanto de gente que já levou tombo durante esses 3 anos que tá comigo o canal aqui, o cara se reergueu e depois pimba, se reergueu, pimba. Teve um, casou, se afundou, depois voltou, afundou de novo. Por quê? Porque não tem educação financeira. Não tem educação financeira. O cara, ele quer ser malandro e aí acontece isso daí. Beleza? Espero ter ajudado vocês nesse contexto aí, para que vocês entendam, né, o que é movimentação. Tá certo? Quem gostou, dá um like, se inscreva, curta aí nossos vídeos. Beleza? Vamos no quadro Você Pergunta, Eu Respondo? Maravilha? Show de bola? Gostaram então? Beleza, fico feliz, viu? Vamos juntos. Vamos acelerar aí que ontem é ontem e hoje é hoje. Vamos começar pelo Luiz Carlos Nunes Gomes. Bem-vindo, meu irmão. Beleza? Show de bola. Obrigadão pelo carinho, pela força aí. Tamo juntos, hein? Maravilha. Aí sim, hein? Sebastião Ferreira Lima. Leandrão, agradecer o Flávio, meu Infinity foi de 50 mil para 80 mil reais. Hoje os caras são bons demais, hein? Forte abraço. Os caras são esses aí, ó. Parabéns aí, viu, Sebastião? Rapaz, vai merecer mais que eu, hein? Malandrão. Malandrão, hein? O meu é 60, o seu foi para 80? Ah, dá para você comprar um... Dá para comprar qual carro, hein? Um Jeep Renegade? Um Renegade dá para comprar, né? Um Jeepinho? Dá para comprar, hein? Parabéns aí, viu? Maravilha. Um Honda HR-V também dá, né? Dá não? Um HB20, um Hyundai. Ah, dá. Até um Compass, eu acho que você consegue, viu? Maravilha, rapaz. Marcelo Teixeira, beleza? Viniciante Alta Renda, valeu. Obrigadão, tamo junto aí. Show de bola, viu? Quem puder dar aquele like aí, inscrever no canal, dá uma força pra gente aí. Vinícius Silva Lima, boa noite, Leandrão. Fiz tudo que você me falou para resolver aquela questão do Pix recebido no PX semana passada. Falou o resultado, ok, meu amigão. Não entendi. Boa noite, Leandrão. Fiz tudo que você me falou para resolver aquela questão do Pix recebido na... Eu não entendi. Na PX semana passada. Fala o resultado, ok, meu amigão. Eu entendi até aqui que você vai falar o resultado, é isso? Obrigado, Vinícius. Tamo junto, meu irmão. Valeu. Leandrão, boa noite. É verdade que o Banco Inter está cancelando o cartão Black de quem retira investimento de lá? Ouvi algumas notícias sobre. Vamos lá. Vamos lá. Galera, dá um like aí, hein? O Mesquita tá mandando. Ó. Dá a galera like aí, ó. Vinícius, vamos lá. Quem postou isso? Da onde que veio essa informação? Né? Você faz uma pergunta. Quem é que postou isso? Vou dar um exemplo para vocês entenderem o que o Vinícius perguntou, como que começa essa onda, tá? Vamos lá. Tem uma revista, um blog, que eles fazem assim. Um exemplo, tá? Eu, Leandro, imagine assim,
Eu, Leandro, sou cliente, sou seguidor desse blog eletrônico. E aí eu falo assim pro administrador: ó, liguei lá, faço um e-mail, mando, não sei como eles trabalham lá, faço um e-mail e mando, falo: ó, Bradesco não isenta mais anuidade de cartão. O que esse blog faz? Esse blog vem e coloca assim: conforme nosso leitor Leandro Vieira, ele ligou para pedir a isenção da anuidade do cartão Bradesco Elo Nanquim Diners Club, e a central falou que não isenta mais para ninguém. Aí o blog faz uma cartilha e posta lá e generaliza que é de todo mundo isso. É assim. E aí depois começa a espalhar na rede social, baseado nesse blog, que aconteceu, né? E o do Banco Inter, cara, nós somos ligados a toda a imprensa diretamente dentro do banco. Ou é dentro do marketing ou dentro da imprensa. E não chegou nada disso, né? Ah, tira o investimento, perde o limite. Do Banco Inter, não. Tá? Do Banco Inter, não. Mas se houve isso daí de algum cliente que pediu o Black, porque vocês sabem muito bem, né, gente? Tem gente de todo tipo. Tem gente de todo tipo. Então o cara vai lá, coloca 250 mil, pega o Black. Aí ele ganha um limite de 100 mil reais. Um exemplo. Aí ele vai e tira o limite, tira o investimento e taca para o banco Decoval. Aí deixa uns meses lá, pega um Black, tira, vai pro Safra, pega o cartão, tira, vem pro outro, e assim ele faz. O que mais tem hoje gente dando golpe e fazendo isso? Então, em alguns casos, vai acontecer do banco retirar o limite mesmo. Por quê? O banco vai ser mais ágil que ele. Então, isso acontece. Se eu falar para você que não acontece, acontece. Olha o Decoval, o tombo que tomou aí. O Decoval antes era facinho. Expliquei para vocês, fui o primeiro canal a fazer toda a operação do banco Decoval. Olha o que aconteceu com o Decoval. O cara começou a colocar obstáculos agora. Porque a pessoa colocava o dinheiro e tirava. Queria dar golpe no cartão. Agora, o Banco Inter, eu posso levantar essa informação, Vinícius, com a imprensa, para saber se realmente tirando o investimento perde o limite. Podemos levantar essa informação bem verídica com a imprensa do Banco Inter. Quando eu falo em imprensa do Banco Inter, é que eles vão investigar lá dentro da área de crédito e vai trazer pra gente a informação. Não é que eles sabem, não sabe. Eles vão levantar. Mas eu desconheço essa informação. Sabe por quê, Vinícius? Que eu acho que é mentira. Sabe por que eu acho que é mentira? Veja assim, eu não sei se vocês estão, todos vocês aqui que estão aqui comigo, sabem disso, mas vamos lá. Tivemos uma semana de rodada de Winter Week. Tivemos uma semana de rodada. Eu investi 3.600. O Guilherme investiu 3.600. E o meu limite no cartão do Banco Inter é 15 mil reais. Eu perdi o limite? Não. O Guilherme tem lá 12 mil reais, ele perdeu? Não também. O Kênio tem lá 100 mil reais, ele perdeu? Não também. Então, se fosse verdade essa informação, a semana do Winter Week foram 90 mil clientes. 90 mil clientes. Você imagina como que estaria na internet todo mundo metendo pau no Banco Inter? Tá tirando o limite do cartão Black? Porque nós não temos limite. Investimento. A regra é 250 mil. Eu não tenho. Os 90 mil que ganharam do Winter Week, não tem. Não tem, ninguém colocou 250 mil reais. Então, eu acho que não é real. A informação não é verídica desta forma, né? Agora, aquele cara que colocou o dinheiro, pegou o Black, ganhou limite no cartão e tirou o investimento em seguida, o banco pode tirar, sim, o limite dele do cartão, porque ele fez uma sacanagem com o banco, né? Eu acho que nesse caso, sim. Tá bom? Mas eu vou levantar. Pode ficar tranquilo que eu vou levantar essa informação. Adelino Fernandes. Ah, outra coisa. Ontem me perguntaram sobre o C6 Bank, se pode fazer extrato PDF, né? Teve uma pergunta ontem. Se pode fazer extrato PDF do banco C6 Bank. Pode.
Entrei em contato hoje com a imprensa do banco. Basta entrar no chat, pedir uma via em PDF do período que você quer. O banco gera um relatório para você em PDF e manda para o seu e-mail. Então, quem quiser relatório extrato bancário do banco C6 Bank, é só pedir no chat que eles geram um relatório e manda para o seu e-mail. Tá bom? Então, a resposta sim, pode. Beleza? Adelino Santos. Adenilton Santos de Oliveira. Leandrão, boa noite. Obrigado pelas suas dicas. Graças a Deus. E você conseguiu um Platinum de Santander. Hoje, com 26 mil, pago tarifa de conta e gastando 2 mil, não pago anuidade. Vale a pena pedir um upgrade de cartão? 2 mil, não pago anuidade. Vale a pena pedir um upgrade? Olha, Adenilton. Gente, tá uma promoção. Eu também não iria falar isso porque falta poucos dias para acabar. Mas já que nós estamos falando desse assunto, vale muito a pena. Tem uma promoção. Eu vou entrar aqui ao vivo para vocês verem, tá? Deixa eu só e vou responder o Adenilton. Prestem atenção no que eu vou fazer aqui agora. Vocês vão ver que eu vou entrar ao vivo aqui e vou mostrar para vocês uma promoção de Santander, igual o caso do Adenilton. Até o Edinho, se ele quiser fazer para ele, pode fazer também. Deixa eu ver aqui. O nick é Visa Upgrade, né? Upgrade Santander. Vamos ver se eu acho aqui. Dentro do meu bloco de notas. Achei. Olha que legal essa promoção que eu vou mostrar para vocês aqui agora. Olhem comigo na tela aí. Espelhamento. Olha lá. Saiba como ganhar 6 meses de isenção na anuidade 12 de 83 do Nick Visa. Ganhe 6 meses de isenção de anuidade solicitando o upgrade até 31 de dezembro. Ou seja, tem poucos dias para vocês pedirem esse upgrade. Após esse período, olha lá, e desbloqueando a nova via até 10 de janeiro. Ou seja, vocês têm que torcer para pedir o upgrade, receber o cartão até 10 de janeiro e usar, desbloquear, para você não pagar a anuidade do cartão. 6 meses. Após esse período, você ainda pode ficar livre da anuidade gastando R$7.000 por mês por fatura. Ou se gastar menos, 50%. É esse cartão Black Unique, tá? É esse Unique aqui, ó. Tá vendo? Esse pretinho aí, ó. Tá vendo? Visa Black, Visa Infinity do Santander. Tá certo? Então você pode... Eu vou mandar esse link pro Edinho, ele vai mandar para vocês. E aí vocês terão as informações aí do cartão, tá bom? Deixa eu mandar pro Edinho aqui, aí o Edinho manda para vocês e vocês ficam cientes. Deixa eu ver se eu pego aqui rapidinho. Mandei, pronto. Aí o Edinho manda para vocês aí também, beleza? Então vale a pena fazer esse upgrade, igual ele informou a gente, pra gente aqui, o nosso amigo, o Adenilton. Cara, se você puder sair de um cartão 1.5 para um cartão 2 pontos, com acesso à sala VIP, cartões adicionais, vale super a pena. Porque parece que não, mas quando você transforma o dólar 1.5 a cada 1 dólar gasto, 2 pontos a cada dólar gasto, as suas milhas sobem, explodem. Tá? Então vale a pena? Super a pena. Desde que você não paga anuidade. Então tá dando a promoção. Dá upgrade até 31 de dezembro, tem que ser agora, porque você vai ter que pedir o upgrade e chegar o cartão em casa ainda. E aí você ganha 6 meses grátis. Tá esse manual que o Edinho tá postando aí, ó. Tá vendo? O Edinho postou aí agora. Esse manual aí, ó. O Edinho acabou de postar. Esse azulzinho aí. E aí vocês não pagam anuidade. E se gastar, exemplo, R$3.500, 50%. Se gastar R$7.000, não paga anuidade. Neste caso que eu falei, vale a pena. Se não conseguir, eu não gasto, eu gasto 2 mil. Não vale, tá, Denilton? Se você só gasta 2 mil por mês, esse Black não é pra você. Tá bom? Valeu, irmão. Leandro de Souza, bem-vindo, pleno. Valeu, irmão. Obrigadão pelo carinho, pela força aí, viu? Tamo juntos. Firmes e fortes. Luciano Barros. Leandrão, boa noite. Preciso de ajuda. É possível transferir o limite do meu credit card para o cartão Pão de Açúcar? Edinho, me ajuda. Cara, todos os cartões do Itaú, todos, são possíveis transferir limite com exceção do Hipercar. Todos do Itaú é possível, menos o Hipercar, tá?
Todos os cartões Itaú, Itaúcard, Itaú, Varejo, Latam, Azul, Pão de Açúcar, Ponto Frio, Magazine Luiza, todos são possíveis fazer transferência de limite, desde que esteja disponível para você fazer essa operação. Geralmente, o sistema entende que você tem disponível, ele libera esse upgrade. Ele aceita transferir o limite para esse cartão. Você vai ter os caminhos, né? Ou automático pelo próprio banco, no aplicativo ou site, pelo chat ou por telefone. Nesses três caminhos, é importante você tentar. Pelo site, pelo chat, telefone ou pelo aplicativo. Você pode tentar pelos três aí, tá? O site e o aplicativo contém como um, chat, telefone contém como um, dois. Então você pode tentar dessa forma aí. É possível? Sim, é possível. Beleza? Jadson Santos, Leandrão, boa noite. É possível fazer upgrade do cartão Visa Infinity para o cartão Elo, Nankin, Diners Club do Bradesco? Vamos lá. Os cartões, ele necessita de uma renda mínima. Então eu estou falando pela política, tá? Aí tem as exceções. Mas pela política, 20 mil no Elo Nankin, 20 mil para o Visa Infinity, 20 mil para o American Express. Então, você tem um cartão, por exemplo, o Visa Infinity, eu não quero mais ele e eu quero pegar o Elo Nankin. É possível? É possível. Central cancela seu Visa Infinity e pede o Elo Nankin. Ou, se eu quero transferir o limite, tiro o limite desse cartão, unifica em um só, tá certo? Unifica em um só e depois você cancela esse outro cartão. É possível? É possível. Pode? Pode. Dentro das condições que eu acabei de falar aqui agora. Poder você pode. Tá bom? Tá dentro das condições limite, renda, ok. Tá? Tendo 20 mil, você transfere, pede o cartão tranquilo. O que não vai fazer efeito é assim. Tenho 14 mil de limite no cartão Visa Infinity. Quero pegar o Elo Nankin. Por causa do limite do cartão em si, não. A renda cadastrada, 20 mil reais. Aí tem as exceções. Tempo de cliente, o seu relacionamento com o banco. Aí tem aquelas exceções que eu falei. Tá bom? João Maria, Leandrão, boa noite. Tenho 72.500 para veículo e 14. Tenho 72.500 de veículo. E 145 mil para imóvel no Itaú. Não consultei taxas de juros. Sou varejo. Será que vale a pena? João, é o seguinte. Se fosse no Select, eu falaria para você o seguinte. O Select tem benefício que o varejo do Santander não tem, né? No Select você tem um benefício comprando imóvel lá com eles. Agora, para o Itaú, tanto o varejo quanto o Uniclass, quanto o Personalité, a taxa de juros são duas. Ou a taxa da TR, ou eles vão fazer baseado na poupança. Ou seja, a poupança tá rendendo essa miséria aí por mês, por ano. Se a poupança subir, os juros da poupança sobem também os juros da casa. Então é um risco que você vai correr. O melhor é parcelas fixas, tá? Então, os juros do Itaú é 6,9, tá? É melhor que o do Santander. Só para você ter uma ideia. Eu levantei Itaú, Santander, BRB para financiar, tá? Bradesco. Quem ganha é o Itaú, 6,9. Santander, 6,99. BRB, 6,99. Tá? Então tá empatado o BRB e Santander. Ganham no seguro. No seguro da casa. Então, quando você pega o seguro do BRB, seguro do Santander, seguro do Itaú, são diferentes. Tá certo? Então, quem ganha nesse caso aí é o Itaú. Se você conseguir, vale a pena. Mas. Existe aí na sua cidade uma casa desse valor aí, não? De 145 mil reais, na região onde você mora? Eu aqui em São Paulo, se eu não me engano, você não compra nenhuma uma kitnet com esse valor aí. O mínimo que eu já vi aqui, se eu não me engano, é 220 mil reais. Numa região. Bem pesado, viu? O João tá falando que a Caixa tá com 6,25. Só que você não pode olhar apenas os juros, eu já olhei a Caixa também. Não esses juros que ele fala, que é o do financiamento. Olha o TAC total. No TAC total, perde. Aí eles colocam o seguro, o financiamento total, aí você vai ver que vai sair para 7 ponto alguma coisa. O Bradesco deu 7,20. Tá? Olha o TAC total. Financiamento total. Olha lá embaixo. Você vai ver a taxinha lá com o seguro. Seguro é absurdo de caro. E aí eles colocam o financiamento total. Se eu não me engano, tá dando 7 alguma coisa. Tá? Do Bradesco foi o pior. Mas dá uma olhadinha que é bom ficar atento. Tá bom?
Porque eu vi, só pra você ter uma ideia, quem que me falou aqui? Cadê o Acho que foi o João. Tem um membro do canal que financiou pela Caixa. Ele tá saindo da Caixa e levando o financiamento pro Santander por portabilidade, para poder mudar a taxa mais alta da Caixa, segundo ele, tá? Então é bom, da Caixa realmente eu não levantei não, tá? Mas é bom dar uma verificada aí, beleza? Show! Júnior Braga, Leandrão, eu respondi, João Maria, você? 3.500 para veículo. Ok. Júnior Braga, Leandrão, boa noite. Eu uso o Next do Inter e do Bank. Sempre jogo de uma conta para outra por questão de pagar, de não gostar de pagar tarifa, é isso? De gostar de pagar uns boletos pelo Inter e outros pelo Nubank. E todo o dinheiro sempre entra pelo Next. Tem problema? Nenhum. Nenhum. Porque você não está fazendo, na verdade, aqui uma movimentação para ganhar coisas, né? Você joga para um para outro, só que quem está levando a maior aí é o Banco Inter e em alguns casos o Nubank, né? Então, nesse caso aí, nenhum problema. Pode ficar tranquilo quanto a isso. Beleza? Jefferson. Leandrão, parabéns pelos ensinamentos de hoje na live. Muito top forma que você explica e tudo 0800 de graça. Aprendo muito com você e todo dia live inscrito no canal. Edinho! Valeu, Jefferson. Obrigadão aí, meu irmão. Tamo juntos aí, firmes e fortes. Obrigadão pela força e pelo carinho mais uma vez, viu? Jonas C. Leandrão, boa noite. Pedi um Amex e meu score baixou. Tô muito feliz. Meu score saiu do 666. O meu score saiu do 666. O Amex me salvou. Mandei agora o print antigo score pro Edinho. O Edinho já deve estar me mandando aí. Parabéns aí, viu? Sua sorte, hein? Saiu daí, hein? Maravilha. Olha só. Vamos espelhar aqui. Olha, bom. Olha só. Olha que maravilha. Aí, Gabrielzão. Olha que maravilha, rapaz. 666, hein? Ficou bom, hein? Parabéns, uma salva de palmas. Arrepia aí. Maravilha. Show, hein? Carlos Alberto Martins, produtos do banco soma como renda presumida? Não exatamente assim. Vamos lá. Quando você faz uma previdência no banco, a previdência soma-se como renda. Porque a previdência é um investimento que se transformará numa renda lá na frente, tá? Um capitalização? Não. Seguro de vida? Não também. Isso não é renda. Isso é movimentação, tá? Então, comprei um seguro para ajudar a instituição ou a mim mesmo, melhora meu score interno, porque eu estou tendo produtos do banco. Então, seguro de vida, capitalização, previdência, seguro acidente pessoal, seguro funeral, produtos. Produtos é produtos. Então, o nome já diz produtos. Estou comprando para ajudar a criar um relacionamento. Então isso ajuda você muito, tá? Mas soma-se como renda? Não exatamente isso. Ah, eu comprei um seguro que custa 1 milhão. Vai entrar como 1 milhão de renda? Não. A parcela que você paga entra como movimentação. Tá certo? Não o produto em si. Ah, eu fiz um seguro, uma capitalização, caiu as parcelas mensais que eu paguei. E depois eu fui contemplado e caiu lá na minha conta 10 mil reais daquele título de capitalização. Considera-se como movimentação? Sim, perfeitamente. Aquele mês você ganhou 10 mil reais de PIC, capitalização que resgatou. Renda normal. Perfeito. Tá certo? Que você vem mostrando para o banco, mês a mês, que você tinha condição de pagar, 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 e depois voltou para você o valor total. Perfeito. Tá bom? Neurótico GM, Leandrão, poxa, agora tirou minha dúvida. Um amigo sempre me depositava uma grana e pede para devolver a ele. Ô, meu amigo, tem um caso aqui no canal. Quando eu falo um caso, não é um caso, são vários casos, né? E o cara, ele falava assim, dentro do grupo aqui, né? Olha, manda para mim um dinheirinho que eu mando para vocês de volta. E aí nós vamos girar o dinheiro entre eu e você. Aí ele achava que eu não sabia, né? Ou eles achavam que eu não sabia. E aí esse cara vinha falar comigo depois, Leandro, fulano de tal, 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 tá querendo fazer movimentação. Você acha que é legal? Eu falei, cara, faça isso para você ver um mês, para ver o que acontece com a sua vida financeira.
Tá aí, ó. Tem que tomar cuidado. O que nós temos hoje aí é espertinhos, né? Então fica bem esperto. David Santos. Leandrão, boa noite. Então ficar movimentando o próprio dinheiro de uma conta para outra, do mesmo titular, não seria legal. Vamos lá. Não sei se você entendeu a minha colocação. Eu tenho conta nesses quatro bancos, tá? Que eu dei exemplo. Santander, BRB, Original e Banco Inter. Da forma que eu expliquei que eu faço, não tem nada de ilegal. Tá certo? Agora, se eu pegasse o dinheiro, do meu dinheiro do banco BRB. Vou dar um exemplo mais longe para você. O BRB me dá 10 dias sem juros no cheque especial. Meu limite lá é 20 mil reais. Aí vamos supor que eu quero movimentar 20 mil na conta do Santander por mês. Eu poderia pegar o cheque especial do BRB, transferir para o Santander, do Santander para o Original, do Original para o Banco Inter. Volto, devolvo no nono dia para o banco BRB. É ilegal que eu fiz? Não é ilegal. Não é ilegal. Só que não é considerado movimentação. Agora, se eu deixar o dinheiro, eu estou contando para vocês uma certa parte do que está acontecendo. Eu não estou entrando em detalhe para vocês do detalhe, porque aí eu vou abrir a brecha para malandragens aprontar. E eu não posso fazer isso. Mas existe um tempo de garantia do dinheiro na conta que considera a movimentação. Então, alguns casos, mas o meu eu faço dar certo. Exatamente. Porque existe um prazo, que eu não vou falar qual é, que se você manter, você considera, isso é considerado como movimentação. Agora, da forma que eu expliquei, que você tira daqui, passa para cá, vem para cá, no mesmo dia, no segundo dia, isso não é movimentação. E aí você pode perder a conta, até perder a conta. Porque se o banco perceber que é uma suspeita de movimentação, você perde a conta. É cancelado por desinteresse comercial. Entendeu? Agora, você fazer a movimentação entre as suas contas. Transferir igual aconteceu com esse cara. Joga do Nubank pro Banco do Inter. Nenhum problema. A conta é sua. Não tem nenhum problema. Se você justificar, olha, eu transferi do Banco Inter para o Nubank porque eu gosto de pagar minhas contas no Nubank. Transferi do Nubank para o Banco Original, para o Banco Inter, porque eu gosto de pagar as contas no Banco Inter. Não tem problema nenhum fazer isso. Tá certo? Entendeu? Beleza? Vinícius Silva Lima. Leandrão, não tem problema, né? Por exemplo, recebo o salário do Banco Inter e a conta do Nubank só para pagar a fatura do roxinho. Normal. Sadio. Normal. Eu gosto de pagar minhas contas no BRB. Então, Santander, BRB. Normal. Tá bom? Johnny Bravo. Leandrão, boa noite. Recebi. Eu recebo através da transferência bancária de um site no exterior. Câmbio. Para minha conta no Itaú. IBAN. O senhor tem um IBAN, né? Eles depositam como nome diferente de conta dependendo da quantidade de saques. Eu solicitei por mês e aceito como movimentação saudável? Sim. Sim, porque o seu dinheiro vem de uma conta do exterior, vem através de um câmbio, que é o IBAN, e aí você passa por todo aquele tráfico de fiscalização. Por exemplo, no máximo que você pode ter aqui agora no momento, no seu caso, é você provar para o banco, se ele cair em fraude, você, o seu imposto de renda. Porque se você não mostrar para o banco o imposto de renda, eles cancelam sua conta por desinteresse comercial. Aqui no canal, esse ano, ó, de gente que perdeu a conta fazendo esse tráfego, né? Não é tráfico, é tráfego, né? De conta corrente, por exemplo. Vou dar um exemplo de mim, né? Eu encerrei minha conta no Banco do Brasil das Américas. Eu encerrei. Não pagava tarifa nenhuma. Eu não pagava nada de tarifa, né? Mas eu falei, não quero mais. Primeiro, eu conheci bem o banco. Todos os produtos que o banco tinha, eu tinha. Os três cartões que o banco tem, eu tenho. Do Banco do Brasil das Américas. Conheci uma conta internacional. Fiz as operações, tinha que ser feito. E na hora de encerrar, eu vi o problema que é. Então, assim, no máximo
que você terá que provar, no seu caso, é o imposto de renda, para você desbloquear o dinheiro ou liberar a conta, no seu caso. Mas isso que você está fazendo não tem nada de errado. Nada. Você pode fazer a transferência do Brasil para lá, normal, como receber de lá na sua conta, e isso é movimentação. Perfeitamente. Sabe o que isso é movimentação? Presta atenção. Hoje, youtuber não é profissão, mas lá na frente terá que se considerar que uma profissão. Desde que pague seus impostos, virá uma profissão. O youtuber recebe câmbio. O câmbio vem dos Estados Unidos. Cai numa conta no Brasil. Nessa conta do Brasil, o cara transfere para a conta dele. Ou, se ele tiver o IBAN da conta igual você tem, cai direto na sua conta. Totalmente movimentação. Perfeitamente. Certinho o que você está fazendo. Beleza? Maravilha? Carlão, USA, galera, 1.100 pessoas assistindo a live. Bora dar aquele like fortalecido. Tamo junto. Valeu. Chegamos a 1.100? Obrigadão aí pela força, pelo carinho de todos vocês aí, viu? Aperta esse like aí, ó. Só aparecer esse botãozinho, pimba aí na like, viu? Obrigadão pela audiência, pelo carinho de todos vocês aí, viu? Quem é novo no canal, temos lives todos os dias. Segunda a sexta-feira, às 19h30, tá? Programa diário, né? Então, de graça, não pagamos nada, né? Tamo juntos aí. No quadro, você pergunta, eu respondo. Beleza? E de domingo também estamos aí ao vivo. E vídeos diários todos os dias, tá certo? Obrigadão pela força aí, Carlão. Tamo juntos, firmes e fortes. Daniel Salles. Leandrão, boa noite. Bem-vindo, pleno, alta renda. Opa! Valeu, meu irmão. Obrigadão pelo carinho, viu? Show de bola. Aperta o confete aí. Vamos lá. Paulo Coutinho. Leandrão, boa noite. Minha conta é Select. Minha renda não chega a 40 mil reais. E tenho um cartão Unique. Eu consigo um cartão Limited sem a renda de 40 mil reais? Paulão, vamos lá. A regra é 40 mil de renda cadastrada. Ok? 40 mil de renda cadastrada. Pode ser pelo ON, pode ser por imposto de renda, pode ser por contra-cheque, pode ser pela movimentação, dependendo do seu gerente. Tá certo? Eu, Leandro, essa conta do Santander e minha movimentação que fez com que eu tivesse o cartão Unique. Mas quem fez isso foi o meu gerente, não foi eu. Né? Ela foi lá, me deu uma força e me deu o cartão Black Unique pela movimentação. Porque pela renda, não. Né? Então, precisou ter 40 mil. Por que que precisou? Porque eu tentei de todas as formas. Eu ligava na central, eu tinha o Unique Black e o Infinity, ligava na central. Na hora de conseguir tombar o cartão para o Black Infinity Unlimited, o sistema não permitia. Dava um erro. Renda não presumida. Ou seja, a minha renda tinha que ser 40 mil reais. Feito isso, ela fez, eu fui lá e consegui mudar os meus cartões para Black Infinity Unlimited. Tá certo? Bem, temos um amigo no canal. Eu não me lembro se é o Pedro. O Pedro, ele falou com um dos inscritos. Depois falou comigo e ele tem um cartão Unique Infinity. E a renda dele, se eu não me engano, era 27 mil reais. E ele falou, Leandro, meu gerente não quer alterar minha renda, não sei o quê, babababababá. Falei, Pedro, você já tentou entrar em contato na central? Que às vezes o sistema está disponível para você o cartão. E assim ele fez, naquele mesmo momento que ele falou comigo. Ele é do Black Card. Ele ligou na central, rapidamente aprovaram para ele o Visa Infinity, o Limited, com uma renda de 26 mil reais. E aí, demorou um dia, dois dias, o cartão dele ficou preto. Só que não aparecia qual é o cartão. Neste momento, eu entendi assim. O meu, quando eu tombei com a renda de 40 mil, o meu, no dia seguinte, à noite, meia-noite, virou, já estava um Limited. O dele, por não ter a renda, demorou dois dias para o sistema entender que ele era um Limited. Mas ele virou um Limited, com uma renda de 26 mil reais. Então, respondendo a sua pergunta, é possível eu não ter a renda e conseguir? Igual o caso dele, sim. Então, existem as exceções? Existe. Tá bom? Existem. Tá certo? Bruno Henrique, Leandrão, como consigo descobrir o meu rate no Santander? Boa! Vamos lá. O Santander trabalha com score de 0 a 9, que são o rating, que é os pontos que você tem
que pode causar risco de impacto. Então, de 0 a 9. Quanto mais próximo do zero, no caso do Santander, você é um mau pagador. Você é um cara que vai trazer problemas para o banco, baseado ao que o mercado tem de estudo. Tá certo? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. É um problema. 7, 8, 9 é o melhor score do banco. Para saber isso, eles podem falar? Não deveriam, porque é uma coisa sigilosa do banco. Mas, de gerente para gerente, acaba falando. Né? Então, acaba que, se o gerente quiser falar, ele fala. Você pode pedir para o seu gerente, falar, olha, qual que é meu rating com vocês? Ele vai falar para você. Ou, você ligando na central e atendente falar para você também, existem essas duas possibilidades. Mas não são obrigados a falar. Tá bom? Mas, é um caso ou outro que não consegue. É algum cliente ou outro que não tem relacionamento nenhum que vai pedir o gerente falar, não vou falar. É sigilo. Tá? Mas a maioria, se você ligar, consegue. Beleza? Bruno Paes, meus parabéns pelo trabalho, Leandrão. Como você, aprendi muita coisa. Valeu, Brunão. Obrigadão pela força, pelo carinho aí, viu? Tamo junto, meu irmão. Rodrigo Santana, Leandro, abriu uma conta no Itaú, 6.500 e só deu varejo. 6.500, você é Uniclass. Você pode ir numa agência diretamente no espaço. Primeiro que você abriu errado, você deveria, com essa renda sua, ir direto para o Uniclass. Então, o que você deveria ter feito? Naquelas baias, tem uma baia aquelas mesas, escrito espaço Uniclass. Aí você deveria ter ido lá, falado com o gerente, pela sua renda você viraria Uniclass. Mas não está perdido, tá? Você vai de novo nessa agência, no espaço do Uniclass, e fala que você abriu a conta errada, que você gostaria de abrir uma conta Uniclass, tá bom? E aí, com essa renda, com certeza você vai ser Uniclass. Genilson Lima, Leandrão, manda um alô pra galera aqui de casa, Adailton, Anderson, Leonardo, Marisete, Sirlene e a pequena Milene, somos seus fãs, hein? Valeu, Genilson, obrigadão pelo carinho, pela força, e um abraço pra todos vocês aí, viu? Tamo junto, meu irmão. Camilo Bernanski dos Santos. Show, Leandrão. Hoje, parabéns, mestre. Super esclarecido. Fala mais sobre a conta conjunta casal, como funciona. A soma de renda vale a pena e as regras? Quando você abre uma conta conjunta num banco, soma-se as duas rendas. A dela e a sua. Vira uma super renda para uma conta conjunta. O perigo é que, se um atrasar, os dois vai para o SPC. Se um for protestado, os dois são protestados. Esse é o perigo, tá? Se um não pagar o cartão, cancela-se a conta, cancela-se o cartão, cancela-se os limites, né? Então, o perigo de uma conta conjunta é esse. E o bom da conta conjunta é que pode somar as duas rendas, né? Soma da esposa, do esposo, da esposa, não interessa. Tá cadastrado conta conjunta, conge, os dois juntos têm a renda conjunta. E aí aumenta-se a renda. Posso virar um cliente de alta renda tendo conta conjunta? Pode. Qual é a outra pergunta? Vale a pena? Eu, por exemplo, se você tivesse que abrir uma conta no Banco do Brasil Estilo ou no Santander Select, que pede uma renda de 15, 20 mil reais, sua esposa ganha 10, você ganha 10, juntando as duas dá 20, poxa, você vai ter uma conta com uma renda boa, com limites maravilhosos, e se bobear, paga uma tarifa só. Né? Você vai, tudo vai ser por um, não por dois. Né? Lógico, você não vai ter dois limites. Ah, um limite para minha esposa, um limite para mim. É um limite para os dois. Você vai ter dois cartões. Um cartão de débito para a esposa, um cartão de débito para o seu, e o limite do cartão de crédito para os dois. Né? Vale a pena? Eu acho super a pena. Beleza? Rodrigo Mesquita. Leandrão, passando como sempre as melhores informações para nós. Parabéns, pessoal. Vamos dar like aí, fortalecer o canal. Dá like aí. Valeu, obrigadão pela força, pelo carinho de sempre aí. Rodrigo Mesquita, o Barão. Valeu, meu amigo. Vai passar um Réveillon na onde, Rodrigo Mesquita? Me conta tudo. Você vai viajar ou não? Se for viajar, meu amigo, máscara, luva, álcool em gel e distanciamento social, hein? Beleza? Te conheço, hein? Adilan Nunes. Boa noite, Leandrão. O Bradesco liberou os Miles Visa Gold. Vale a pena ter ele ou não? Adilan, vamos lá. É um cartão maravilhoso da Smiles, o Visa Gold, um espetáculo, os benefícios maravilhosos. Você tem direito aí a Super Milhas, que é o programa de ponto da Smiles, que agora está com promoção.
Você recebe, se você participar do programa da Smiles, em primeira mão os benefícios da Smiles, né? Mas é um cartão voltado para quem viaja. Então, imagina assim, você não vai viajar, tá com o Visa Gold, vai juntar milhas e não vai usufruir da viagem. Ah, mas eu quero trocar por produtos. É outros 500. Então, se você vai usar o Shopping Smiles para comprar um celular, trocar pelo aparelho eletrônico, também pode. Por isso que eu falei que é um super cartão. Logicamente que essa versão, essa variante Gold, não é o melhor. O melhor é o Infinity. Mas para começar, eu se eu não tivesse opção... quando eu comecei com o meu Smiles, o meu primeiro cartão da Smiles, sabe qual que foi? No Banco do Brasil, Smiles Gold. Smiles Gold. Eu achava lindo aquele cartão da Smiles Gold, do Banco do Brasil. Na época era Mastercard. Comecei com ele. Depois fui pro Platinum. Aí não tinha Black, chegou o Infinity. Agora hoje tem o Infinity. Né? Mas eu passei pelo Gold, pelo Platinum e Infinity. Tá bom? Mas eu acho super bom esse cartão e maravilhoso. Tá certo? Clóvis Conceição. Leandrão, boa noite. Como consegui a isenção no Smiles Santander? Como conseguiu o Black do BTG? Recebi um Platinum e não comprovei renda. Vamos lá. Boa. No Smiles, por exemplo, eu não pago anuidade, porque quando eu peguei o cartão, eu liguei na central, tinha um seguro que a gerente tinha colocado e tal, e eu liguei para cancelar o seguro. Na época eu não podia desbloquear ainda no aplicativo o cancelamento. Hoje você cancela pelo aplicativo, antes não. Então eu liguei na central e falei, olha, eu não quero esse seguro e quero cancelar porque eu não vou pagar. Aí ela falou, senhor, o senhor não tem interesse? Não, não quero, não quero. E eu já ia transferir os limites também. Aí ela falou, não, eu consigo para o senhor aqui 6 meses grátis de isenção de anuidade. Falei, maravilha, então eu fico. Me deu isenção de 6 meses. Isso em todos os cartões, o Limited, Visa Infinity, Smiles, todos. Né? Pois bem, me deu isenção de 6 meses e houve um problema na minha conta e eu falei pro gerente, olha, eu não pago tarifa nenhuma. Ela me deu 1 ano grátis na tarifa da conta. Então, ou seja, eu fiquei com 6 meses nos todos os cartões Black deles e na conta. Só que eu falei, mas eu não queria pagar tarifa de cartão. A gente dá um jeitinho. Então é assim, relacionamento. De novo, né? Central me deu a isenção para mim, pro Carlão também não paga. Carlão dos Estados Unidos não paga anuidade, ele falou. Que ele conseguiu com o gerente dele também. O meu foi um pouquinho com o gerente e um pouquinho pela central de atendimento. Tá bom? O Black do BTG, você vai entrar no chat, você vai entrar no chat do aplicativo e você vai falar assim com eles, tá? Dessa forma. Olha, eu não estou satisfeito, estou insatisfeito, pois eu sou cliente de alta renda do banco tal e o banco me aprovou o BTG, um cartão Platinum. Eu sou cliente Black do banco X. Não tem lógica isso, vocês me darem um cartão Platinum, se eu sou um cliente Black. Cara, eles vão pedir para você desculpa, que vão fazer de tudo para atender você e vai te mandar o Black. Você vai ver que vai ser assim. Tá? Comigo foi assim, me deram um Gold, chorei lá as pitangas, falei que eu acho um absurdo, me deram o Black. Tá bom? Marcelo Teixeira. Leandrão, gero meus recebíveis de meus clientes através de links de depósito das minhas contas digitais. Posso ter algum problema com esse procedimento? Nenhum. Muitas pessoas usam hoje, por exemplo, PicPay, Mercado Pago, PagBank, para gerar boletos através desses links. Cara, vai cair na sua conta, de vários CPFs. Nenhum problema. Procedimento legal. Nenhum problema. Se tiver algum dia alguma dificuldade do banco te perguntar o motivo, normal. Eu conheço um caso no canal que o cliente tinha muito depósito por boleto. E o banco, Santander. Aqui o amigo nosso, o Fábio. O Santander Select ligou pro Fábio, amigo meu, que indicou a conta para mim do Select no centro. E o Santander ligou para ele, como suspeita. Movimentação suspeita, por boletos. Ele faz muito boleto. Ele justificou. O gerente foi lá, defendeu ele. Nenhum problema. Pode acontecer algum casinho ou outro. Acontece. Mas se tiver uma justificativa boa, nenhum problema. Tá bom? Lohan Gomes Almeida. Leandrão, boa noite. Quanto tempo para sair o rating 6 do Santander? Estou tentando há 20 dias com movimentação e produtos. Até agora, nada. A minha gerente diz que demora. Não tenho crédito com o banco. Vamos lá. Quando você é cliente Santander, você é um cliente ativo. O que é cliente ativo?
É um cliente que tem produtos, relacionamento, movimentação com o banco. Isso aí em 15 dias geralmente dá uma mudada, que ele altera de 15 dias. Só que o rate é mercado. O que, que é? Ele busca o que você tem de informações. Então, por exemplo, se você teve problema com algum banco, tem muita dívida, pediu muito crédito, fez empréstimo, teve muitas consultas, consultaram bastante você esse mês, seu rate cai. Que é o risco que você está causando. O banco ele usa rating. Outros usam o modelo de score. Então é isso. Você tem que entender como está a sua situação com o mercado aí. O normal é 15 dias. O meu saiu de 6 para 7. A gerente me ligou e falou: Leandro, subiu para 7. Isso não demorou nem 15 dias. O meu nem 15 dias foi. Tá bom? O Daniel também. Daniel teve um caso parecido com o meu. Não demorou nem 15 dias. Tá bom? Marcelo Yug. Leandrão, minha mãe recebe 6 mil por mês e ela é 1, 2, 3 Santander Van Gogh. E tem como ela se tornar select ou se ela trazer o salário para o Santander? Cara, Marcelão, vai depender muito do gerente. 6 mil você não vira select. É 10 mil ou mais. Só que é aquilo, né? Você já é Van Gogh, tem um tempo de casa, tem um salário com eles. Então, se o gerente estiver precisando de meta e ela entender que a conta da sua mãe é uma conta boa, você pode virar. Existe a exceção. Mas a regra é 10 mil reais. Tá bom? Jéssica Lais. Leandrão, C6 Bank, eles fazem a reanálise de crédito de 3 em 3 meses ou todo mês? Movimentação com conta ajuda a análise? Jéssica, todos os meses, dia 6, gera uma carga em todos os clientes, caso eles queiram. Depende do sistema do banco. Olha, esse mês não vai gerar carga nenhuma que nós não temos crédito para liberar. Então, depende do mês, do modelo. Não é igual, não é sempre igual, varia de cliente. Esse mês eu quero jogar uma carga para clientes que movimentaram acima de tanto. Então depende de como que o diretor, como que aquela análise de crédito está sendo feita naquele mês. É sempre igual? Não. Todo mês tem. Tá? E você também pode pedir pelo chat ou pelo Fale Conosco, para dar um gás neles lá. Eu mesmo hoje pedi. Entrei no chat e falei: olha, meu protocolo faz mais de 15 dias, até agora nada. Aí você, senhor, fique tranquilo que estamos estudando o seu caso com carinho. Falaram isso pra mim. Tô tranquilo. Né? Vamos ver se eles me dão um limitão aí. Porque o C6 Bank eu tenho conta da TIM, débito automático. Vamos ver. Né? Tô fazendo meu trabalho com eles lá. Certo, Jéssica? Pedro Cordeiro. Leandrão, parabéns pela live. Leandrão, você realmente é diferenciado no que faz. Preza pela transparência na informação e honestidade na ação. Seu sucesso é merecido. Pedrão, obrigado. Tamo junto, meu irmão. E eu falei, acho que foi de você. Se foi o seu caso lá do Santander. Não sei se era você mesmo. Do caso aí do Santander, se foi você. Né? Que eu falei. Obrigadão mesmo pelo carinho, viu, meu irmão? Gabriel, Hortolândia. Lê. Obrigado por tudo. Fui aprovado no Visa Gold com a Rosana. Agradecer pela atenção. Ano que vem, concentrar em movimentação e pedir de novo, hein? Eu quero saber mais sobre você, rapaz. Eu quero que você me conta mais aí pra dá esse upgrade aí. E na Porto, você já pediu ou não? Vamos pedir pelo Gui? Ó o Gui aqui, ó. Pega aí. Hã? Aí sim, hein? Parabéns, viu? Show de bola. Maravilha. Parabéns mesmo. Maravilha. O Visa Gold é 2 mil de renda, hein? Ah, vem cá. Vamos fazer. Dá tempo de uma fofoquinha rápida aí. Vem cá. O que você faz aí em Hortolândia? Que o Visa Gold aí é 2 mil de renda. Me conta aqui. O que você faz aí, vem cá. Pediu com o Flávio? Vamos dar upgrade nele agora, então. Vem cá. Câmera 2. Chega aqui. Vamos dar upgrade nele no Internacional pro... Igual o nosso amigo aí fez, né, da Bahia, pro Infinity. E o seu Gold, vamos mudar ele para um Infinity também, né? Mas vem cá, o que você faz em Hortolândia? Me conta aí, porque esse Gold é 2 mil de renda, hein? É, você nem me engana, não. Não, a Porto não aumenta. Vamos pedir um aumento de limite pra você, como fez comigo, né? Com o Guilherme, lá com o Flávio, beleza? Show! Deixa eu ver onde nós estamos aqui. Estamos chegando, hein? Alan de Amorim. Leandrão, tem um Latam Pass Platinum Visa limite 4.600 apenas. Sou correntista, em média, leva quanto tempo para aumento desse limite? Alan,
O banco espontaneamente é a cada 3 meses, mas se você cutucar eles lá no chat, na central, e pedir aumento de limite diariamente, constantemente, melhor reformular aqui, mensalmente, cutucando o chat ou por telefone, às vezes o telefone vale mais a pena que o chat. Então todo mês você cutuca eles lá, fala, olha, absurdo, eu gasto 4 mil, 3 mil por mês, não tem aumento. Ah, senhor, faça isso. Eu já faço tudo isso, vocês não estão me ajudando. Eu quero ajuda, abre um protocolo. Cara, pede um protocolo, pede para abrir um processo do o banco para a central para fazer uma nova análise. Tem muitos clientes que tem uma análise parada, congelada, porque não tem um protocolo. Pede um protocolo, fala, eu queria que abrisse um protocolo pedindo uma nova análise para mim. Não é possível, não é, tem coisa errada, não está normal, entendeu? É, todo mês, cada 3 meses é espontâneo, mas você pode todo mês cutucar, tá bom? Samuel Alencar, Leandrão, boa noite. Recebi o salário pelo Bradesco, mas meu banco principal é o C6 Bank. Para não pagar tarifa, uso o Next como intermediário, ou seja, do Bradesco para o Next, normal, e do Next para o C6 Bank, normal. É uma movimentação saudável? Sim. Porque, cara, o Bradesco tem tarifa. Só que de Bradesco para Next não tem tarifa. Next e Bradesco é uma conta só. E do Next para o C6 Bank, você jogou para lá porque a sua conta principal é o C6 Bank. Nenhum problema. Movimentação sadia. Beleza? Rafael Xavier, Leandro, um super digital ainda existe? Se sim, para quê? Rafael, e você não sabe da maior. Ela virou internacional ainda. Eles foram, expandiu para fora do Brasil com essa conta para levar ela para a Espanha, né? É uma conta de pré-pago, uma conta de pagamentos, né, do banco. Eles compraram a Super na época, era uma conta chamada Super, que aí o Santander queria ter uma carteira digital, criaram o Super Digital. Cara, eu vejo assim, tá? Tem clientes, hoje, eu me deparei com alguns casos de clientes que ainda usam cartões pré-pagos, ainda usam contas pré-pagos, né? Tanto é o sucesso que o Caixa tem mais de 100 mil clientes na sua base. E para 2021, a Caixa Econômica vai lançar uma conta digital, como se fosse uma conta pré-pago, né? E a Super Digital é uma conta fraquíssima. Inclusive, já tenho vários vídeos falando dela. E existe. É uma conta, é uma carteira digital do Santander, como o IT é para o Itaú, como existe o BRA, a conta BITS do Bradesco, como existe a do Banco Brasil. E para não ficar de fora, o Santander tem essa carteira aí, essa conta super digital. É uma conta boa? Cara, é aquele momento. Uma pessoa que está negativada no SPC, que não tem condição de ter um cartão de crédito pré-pago, ela atende todos os requisitos. Tem a moeda internacional, câmbio, tem tudo. Agora, tem gente que ama essa conta aí. E eu conheço várias empresas que depositam o salário de funcionário nesta conta. 033. Nesta conta. Mas existe. Johnny Bravo. Valeu, meu irmão. Tamo juntos. Firmes e fortes aí, viu? Obrigadão. Rodrigo Santana. Leandrão, tem o Latam Pass Gold com 4 mil de limite. Já quase 8 meses pagando tudo em dia, ligando a central. Pode rolar um upgrade pro Platinum? Com certeza. Você pode ter aí o... Nesse momento que você está fazendo isso, tranquilamente você dá um upgrade, inclusive na central. Ou na central, ou no chat. Ou no chat. E pedir esse upgrade. Tranquilamente. Vai para cima que você consegue. Porque você já tem histórico. Você está com histórico bom. 8 meses, pode quebrar o pau aí. Eu tenho quase certeza que você vai ligar e vai te aprovar o Platinum. Pode ligar agora, inclusive agora. Chama o chat aí que você consegue. Beleza? Gente, brigadão pelo carinho de todos vocês. Agradeço demais aí pela força. Estamos juntos aí todos os dias, né? Às 19h30, nos vídeos diários do canal. Totalmente grátis. Quem puder se inscrever no canal, ok. Quem puder dar like, ok. Quem puder virar membro, ok também. Fiquem todos com Deus e amanhã tamo juntos, firmes e fortes. Fui!